nós estamos indo embora. Hã? Chegamos no evento como? De Galaxy 500. Estamos indo numa diplomata. Padrão. Você tava com o Valdir? Hã? Você tava com o Valdir, né? É, ué. Rapaz, eu vou falar um negócio pra você. Melhor evento. Foi show de bola. Foi bom, né? Não, eu gostei. Todo mundo turmou, né? Isso. Não mudou nada assim. E volta a repetir, cara. Evento de carro antigo, evento automotivo. Entendam uma coisa, vocês que estão assistindo esse vídeo. Capô aberto, gente, porque o capô aberto dá conversa. Você conversa com o cara. Seu motor é SHT, problema. Alguém vai chegar no você e falar pra você, você poderia pôr um AP. Você já ouviu isso 1000 vezes, mas você vai conhecer pessoas, vai conversar com as pessoas. Adoro quando você pisa no freio no Opala assim, ele dá aquela... Nossa, isso é perfeito. Lisinho. Você viu o paradinho lá que é vermelho? Aham. Bruto demais. Nós estamos aqui indo embora. A câmera vai e cai, beleza, tranquilidade. Com o teleton. Lá aqui tem niga, não aparece, até na Ana tá preto na filmagem. Puxou por aqui. Padronizado. Isso é por causa do sol, olha lá como é que ela ficou. Negona. Thales, você está... tem uma camisa branca ali, eu acho que é o Thales. Mas tudo bem. Agora a gente tá rachando pra rodoviária agora. Pegar o borracha e ir embora pra casa. E esse aí foi vlog de viagem, foi encontros cheveteiros e antigos de Catalão, segundo encontro. E foi tudo isso aí, mano. Foi perfeito, gostei. Primeiro evento sendo convidado como youtuber. Já é uma coisa bacana. E tamo aí pra próximos. Vamos pra outros aqui. Só carro massa. E vamos compartilhar. Se tá assistindo esse vídeo aí, seu carro apareceu, compartilhe todos pra o máximo de pessoas ver. E a gente ficar todo mundo como? Tranquilão. É um bagulho doido ali que o Lavin gosta, mas não vou filmar não, porque senão vai dar direitos autorais. Esse negócio que anda com 3 pernas. Mas é o quê? Hã? Estamos indo embora agora, né, cara? Quando a gente chegar em Uberlândia, a gente volta e finaliza esse vídeo lá. Demorou? Fui! I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's on me, I don't need a boost. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will unfold. If you wanna join, I am open for business. I can be your gun, baby, you'll be the trigger. Let's put up a show that we'll never forget. And yeah, baby, there's no shame. We'll take it as far as we want to, so listen. Stop at any place that is better than prison. Put it all on me, I don't need the booze. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will Let's take off where we started, me and you and our bodies. Hurry up and let's not waste no time. Cause I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you could be my fame.